Presença me deu onda, o seu sorriso me dá onda, você sentando no mozão me deu onda, que vontade de alguém ligou pra mim, quem é? Sou eu, bola de fogo, e o calor tá de matar, vai ser na praia da Barra, que uma moda eu vou. Sumiu! Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. Sabiam eles o que estava isolados, isolados. Cadê o tan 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 tan? O beat movimento, ó. Vai dar, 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 vai dar. Você já ouviu falar da lendária sarrada? Se não ouviu, não diz. Errou! Tu é cego! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!